Brasil. Sai até 89 centavos cada número no pacote promocional. E temos 11 números premiados. O prêmio não é só o caminhão, não. Temos 11 números. Fora que lá no meu Instagram eu tô fazendo prêmios de compartilhamento de reels. A pessoa compartilha. Pra lançar, eu já lancei 5 prêmios de R$1.000. Bora. Temos 11 prêmios. Premiados 5 de R$500, 5 de 1.000 e um prêmio de R$5.000. Show, turma. É isso aí. Além de você estar comprando, você está concorrendo um caminhão. Às vezes você compra um número premiado e ganha essa bordoada aí, ó. É o guri. Vou parar para filmar o caminhãozão de fora para vocês. Dale. Cola doida do Brasil. E galera, pra quem não é inscrito no canal do Getão, acho que é toda a glória. Corre lá no canal, que a gente fez um desafio, nós dois. Vamos montar uma pezinha 98 igual o 113, que até hoje eu conheço top mesmo, só do Antônio, que é um amigo meu. Vamos montar uma pezinha, galera. 98, igual esse caminhão aqui. Pezinha 250. Feita no mel pra vocês, gabine, pintura, carroceria zero, pneu tudo zero pra você pegar e trabalhar. Tanque de alumínio. Vamos levantar lá em cima, vai dar uma lameira de 1,70 m. Vamos levantar lá em cima. E vamos dar o suporte original pro ganhador também. Então ele escolhe. Fechou? Mas aí vocês têm que acompanhar o projeto lá no canal dele. Pra quem tiver Instagram e acompanha também pra fortalecer. E bora se jogar. Fizemos essa parceria aí. E tem outra. A gente vai doar algumas cestas básicas pro pessoal pobre aí na região dele. Um ajudando o outro. A gente vai fazer a ação desse caminhão pra vocês junto. E é isso aí. Bora então. Olha o barulho. Terra, toda interna, sonzeira. Vou levar pra colocar a suspensão a ar. Eixo de ônibus ali no Molas IMS. Ar-condicionado não tá funcionando direito. Era que funciona, era que não funciona. Vou mandar meu parceiro mais uma vez do RH, ar-condicionado ali de Curitiba, Mandirituba, ele atende de Curitiba, Mandirituba, São José dos Pinhais, pra tá olhando pra mim. O mesmo que arrumou daquele caminhão vermelho, galera. E é isso aí. Vê se cola com os foguinhos, né? Vamos ver mais. Querendo chegar quinta roda pra trás, pintar o molejo. A carreta é legalizada, é impecável. Motor preparado lá no Eduardo Preparações, mesmo lugar daquela pinha que eu tô reformando pra mim. Senão às vezes muitas pessoas vão achar que é a mesma. Não é não. Bora. E essa, galera, além de eu estar abençoando vocês, eu coloquei 12 pneus zero na carreta. Coloquei 6 rodas de alumínio zero na carreta. A carreta tem umas 30 molas, amanhã eu vou contar. Legalizada. Eu pintei a carreta todinha. Essa carreta já foi do Jedão. Ela era do Iveco Prata. Eu pintei essa carreta todinha de branca, que ela era prata. Oh, meu Deus! Coloquei as faixas tudo zero. Então
também eu tava com as películas rodas, eu já tirei. Eu não gradei não. Fizemos a interna, coloquei o som. Dois tanques inox, mais seis rodas de alumínio no cavalo. Os pneus do cavalo tudo impecável. Não tem o que fazer. Esse aqui é papo de mudança de vida de verdade. Todo prêmio meu, eu sei que eu faço a diferença na vida de alguém. É. Mas quando eu realmente faço um prêmio, galera, esse caminhão ficou pra mim mais de 300 mil reais engatado. Pelas benfeitorias que eu tô fazendo nele, né? Cara, ah, mas é um 113. Esse valor todo, aham. Um 113 hoje, galera, pra você comprar, nem tão top, é 150 mil. É mais caro que um caminhão novo. É, tem muita gente que vende 113 até 300 mil só o cavalo. E aqui, pra mim, passou de 300 mil tudo. E eu vou abençoar alguém de vocês. Fechou? Vambora, depois eu filmo mais pra vocês aí. Ah, rapaziada, se liga na nave de vocês. Última vez que vocês vão ver no vídeo. A frente alta. E ela já é um pouco baixa, ó. Já foi rebatido as molas. Aí. 12 rodonas de alumínio, 2 tanques de inox. Aqui as películas, né? Painelzão, top. É interna. Toda feita nova agora. A parede preto. Teto, foi encapertado. Sonzeira, ó. Banco forrado agora. Aí, tudo forrado novinho. Deleto lá de lá. Chama. Olha aí. Pneu usada, só pegar e trabalhar, ó. Pintei chassi, pintei motor. Pintei carreta todinha. Aí, olha esse pneu. Tudo zero. Tudo zero no cabelo. Eu não contei ainda, mas acho que é umas 30 molas levantada, arqueada. É, no imeto. Se liga, vê se coloca uns folguinhos. Mais luz no lameiro. Chama. Aí, que vitola doida. Caixa de cozinha, caixa de ferramenta lá de lá. Aí o chassi todo pintado, olha os pneus, olha os pneus. Se o cara vai pegar e trabalhar ou não vai, olha lá. Tudo zero. Olha esse tanque aqui. Esse tanque aqui tava todo manchado, eu indiquei de passar a flanela agora. Eu gosto mais sem asinha, depois eu vou tirar as asinhas e vou guardar dentro do caminhão, da carreta, e a pessoa assim, eu vou levar, a pessoa se quiser. Vai com, eu gosto mais sem. Chassi pintadinho, vê se eu chego a quinta roda ou o pé da carreta mais pra frente aqui ou a quinta roda mais pra trás. O que é que precisa fazer? É isso aí, ó, aí de nave. E bora fazer o que eu gosto, né? Molas IMS, baixar a frente. Dessa vez eu vou baixar aqui em Curitiba. Olha o adesivão lá de FM, ó. Essa vez vamos baixar em Curitiba, galera. Olha aqui, né? Olha o castanhado desse motor, galera. Chegar ali trincando então, né? É isso aí. Pneu usado, a rodeira tudo brilhando. Pneu focando no preteador, como diz o povo daqui. Essa aqui, galera, é 97, 8 marchas. Mas é uma ferramenta. É os guris, então. Bora se jogar. Link tá na descrição do vídeo. Sai até 89 centavos cada número. Essa vai voar rapidinho. Soltei agora. E um dia já foi 20%. Então clica no link pra participar. Sai até 89 centavos. E acredita, essa pode ser sua. Boa sorte pra geral.